Leléu. Tá grande. Ganhou o primeiro presente, olha, da vovó Hilda. Ei, parabéns. Palma. Tô todo feliz, ó. Vai bater palma. Olha o presente do Leléu. Olha o presente. Mas eu faço com bucha aí. Oxi. Ó, eu abri aqui porque tava com o durex, né? Vou virar aqui. Olha! Olha, Leléu, que coisa mais linda! Olha o chinelinho do Leléu! Que lindo! Você viu, filho? Olha, Leléu, seu chinelo que a vovó deu, olha. Você gostou? É lindo, né, filho? Olha!